Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Dr. Breja. E sim, vocês pediram e ele finalmente está no ar, já está aí disponível para compra, o Bleed in the Box número 3, essa compra mensal aí de cervejas que eu faço aqui no canal e que vocês que acompanham conseguem fazer também, comprar as mesmas cervejas para que vocês acompanhem aí os próximos vídeos do Dr. Breja tomando as mesmas brejas que eu estiver tomando aqui ou nos vídeos ou nas lives que eu faço aí durante o mês, beleza? E o tema do box número 3 está bem bacana, galera. Cervejas premiadas. Pois é, eu e o Rick da Bros Beer selecionamos aí pra vocês quatro cervejas que foram medalhadas no último M-Beer Contest. Basicamente o concurso cervejeiro que acontece lá no Mundial da LABR, edição Rio de Janeiro. São três cervejas que ganharam medalha de ouro e uma medalha de platina, galera. Pois é, então é coisa séria. A ideia desse box é a gente tomar cervejas aí sensacionais, afinal já passaram pela chancela aí de juízes cervejeiros, mas que a gente também possa discutir aí, pelo menos nas lives, a respeito de como funciona um concurso cervejeiro, como funciona a pontuação. Nesse caso, eu tô até pensando em fazer durante esse mês aí o preenchimento de ficha para que vocês possam acompanhar aí detalhadamente como é que funcionaria se eu tivesse julgando aquelas cervejas que estão aí no box. Basicamente, tem muita coisa pra gente conversar a respeito de julgamentos cervejeiros, então esse vai ser o tema do mês aí pra gente debater bastante. E vale avisar de antemão que, mais uma vez, os estoques são limitados, tá, galera? Então não perde tempo e compra. Vocês viram que o box número 2 acabou em menos de 48 horas e que teve muita gente que acabou ficando de fora. Então não perde tempo, clica no link que tá na descrição do vídeo aqui ou acessa o site da Bros Beer e procura lá por Dr. Breja, o Bleed in the Box, que você será direcionado aí ao produto. Bom, vou aproveitar para falar rapidamente aqui das cervejas selecionadas pro box desse mês, sendo que a primeira é uma Juicy IPA. Pois é, vocês adoram Juicy IPA, que eu tô ligado, eu também gosto pra caramba, mas essa tem uma peculiaridade. Ela foi fermentada com o tal do Kveik, a levedura nórdica que tá dando o que falar aqui no mercado cervejeiro. A cerveja se chama Ovrebus Kveik IPA, da cervejaria Thirsty Hawks, que é uma cervejaria lá de Niterói, Rio de Janeiro. Ela ganhou medalha de ouro no concurso aí do Mundial da LABR, então eu tô bem ansioso para tomar essa breja. A segunda cerveja é uma Catarina Sour com adição de graviola. Pois é, graviolala, da cervejaria carioca Overhop. Eu adoro essa cervejaria, eu adoro Catarina Sour. Então, logicamente que não poderia deixar essa cerveja de fora, que ganhou uma medalha de ouro lá no concurso do Mundial da LABR. Tô bem ansioso por essa também. A terceira cerveja selecionada foi a Red Raspberry Velvet, da cervejaria cigana carioca, chamada Da Laje. Essa foi mais uma cerveja que ganhou aí medalha de ouro no Mundial da LABR, e é uma cerveja que eles anunciam aqui como uma fruit beer, que tem a adição de muita framboesa, nibs de cacau, hibisco e baunilha. Pois é, deve ser um bolo líquido, e na verdade, eu acho que o intuito era exatamente esse, porque é uma cerveja comemorativa aí de 2 anos da cervejaria Da Laje. Então, tô bem ansioso pra tomar essa também. Eu adoro framboesa. E pra finalizar, uma cerveja que ganhou medalha de platina. Pra quem não entende, a medalha de platina tá acima da medalha de ouro, tá, galera? É basicamente aquela cerveja que era tão espetacular que ela não merecia nem uma medalha de ouro. Ela merecia uma categoria específica pra ela, tá? A cerveja é basicamente a Timeless Porter, da cervejaria Wonderland Brewery, que é também uma micro cervejaria do Rio de Janeiro. Eu não sei a cidade especificamente, mas ela é do estado do Rio de Janeiro. E ela é basicamente uma American Porter com adição aí de lactose e caramelo. Uma Porter já é bacana. Lactose, tem as minhas restrições, mas beleza. Mas caramelo, caramelo é muito bom. Eu já tô esperando uma torta aí, um Twix em forma de cerveja. Eu adoro Porters, adoro caramelo. Tô super curioso pra tomar essa cerveja, porque não é à toa que uma cerveja ganha medalha de platina. Então, coisa boa deve vir por aí. Então é isso aí, essas foram as 4 cervejas selecionadas pro Bleed in the Box número 3. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês comprem e que participem dessa experiência cervejeira comigo. Será um prazer tê-los aí nessas lives e acompanhando esses próximos vídeos. Com ele, você apoia não somente o Dr. Breja, mas principalmente o cenário independente cervejeiro aqui do nosso país. Vocês sabem que a gente precisa desse apoio, porque só com união a gente vai continuar fazendo a cerveja nacional crescer. Eu sou o Bleed, esse é o Dr. Breja e até a próxima.